gravando. Ah, ó, eu vim medir pra... Eu não sabia se ia cortar ela aqui ou não. Ela não ficou tão embabadinha, porque eu coloquei pouco tecido. Mas eu vou deixar assim, eu vou fazer só a beiradinha aqui. Porque eu pensei, ela vai ficar assim, tá, ó, gente, ó. Legal? Ficou. Então, quanto mais tecido coloca ali em cima, mais enrugadinha fica, né? Mas tá... Não tá torta. Beleza, agora eu vou tirar pra fazer a beiradinha. Thank you.
Thank you.